Olá, Tolkien Talkers! Já foi revelado um dos protagonistas da futura série do Senhor dos Anéis da Amazon. Mas antes de passarmos ao nosso vídeo, vocês já sabem como é, pessoal. Deixem já um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui no canal e ativem também o sininho das notificações para estarem sempre a par quando saírem vídeos novos. Foi ontem, dia 4 de setembro, anunciado no site da revista Variety que o ator britânico William Poulter irá ter um papel de destaque na série Lord of the Rings on Prime da Amazon. O ator é inglês e nasceu a 28 de janeiro de 1993 e teve papéis importantes em filmes como Detroit, The Revenant, participou também em Maze Runner, fez também o papel de Eustace, o primo dos Pevensey, no filme As Crónicas de Nárnia, A Viagem do Caminheiro da Alvorada. Recentemente participou no filme Black Mirror, Bandersnatch, que pertence à série Black Mirror. William provavelmente será um dos protagonistas da série, mas nem o ator nem a Amazon quiseram fazer comentários sobre esta notícia. Há uns tempos também tinha sido anunciado pela Variety que a atriz australiana Markella Cavanagh também iria fazer parte do elenco da série. Aqui no canal já temos uma playlist de vídeos com todas estas notícias sobre a série, elenco, equipa criativa, onde é que a série se vai passar, quando é que a série se vai passar, tudo. Por isso, não se esqueçam de conferir, os links vão estar todos aqui em baixo na caixa de descrição. E é isto, pessoal, por hoje. Ficamos por aqui. Espero muito que tenham gostado deste vídeo. Por isso, vemo-nos no próximo e um grande beijinho.